Vai, olha pra gente tirar. Você tem que olhar pra cá, senão não tem luz. Tá aqui, essa. Não, um pouco mais pra baixo. Aí, aí de lá vem um braço, nossa, queimou. Não, a gente parei de mexer. Joga fora aqui, eu tenho um potinho de lixo aqui. Joga aqui no potinho do lixo aqui. Tá bem que você vai pegar só esse. Tirar do seu colher assim. Cândido pra caralho. Parece cocada, né? Cocada? Delícia. Não foi na tua maldade, não, né? Não. Meu Deus! Tem que aguentar essa foda. Cabe outra barraca. Hein? Cabe outra barraca aqui. Pronto. Ó, oh, agora não tá vindo. Talvez desse pra gente tentar o cu. É, mas a gente sobe ali. Vê se a gente consegue. Eu não sei se eu consigo subir assim. Não, eu achei muito inclinado. Ali, o lance dele é subir ali assim, ó. Lateral. Pegar aquela reta ali e subir. Tá muito perto? A gente é doido, a gente vai acabar indo lá no próximo. São que horas? 4? 4:30? Caraca, eu tô boa de relógio. Tem um helicóptero me chamando. Hã? Tem um helicóptero me chamando aqui. Tentando abrir aqui por meia hora já.
Bom dia. Estamos aqui arrumando nossas coisas. São 2 horas da manhã. Nós vamos subir lá no Pico da Bandeira agora. Nós estamos no Cristal. Deve levar umas 2 horas.